Hello, everybody. Been a long time since I did a video like this, no wait, commentary. The main reason being since I got back from EGL, I decided to take just a short break from everything gaming related because of school exams and stuff. But well, they're going to be over soon, so decided to do this commentary here. The gameplay is from EGL. I can talk about it a bit. It really didn't go that well. We went in overconfident, you might say that, but we didn't get much practice in. As if you saw one of my last videos, I did say that we didn't play a single scrim until like 2 days before the EGL flight. Well, anyway, it's not worth like crying about it now. It's done. It's done. But I also played, I don't think I played that well. I could have played better in the event, but oh well, you gotta have a bad land. I've been to like 9 lands, if you count the Portuguese ones. Of course, I went to like 7 Portuguese lands now, but well, I think shit happens, not worried about it. Life goes on, I guess you can say that. Yeah, but in this gameplay, this was like our second match already in the loser bracket. Just a quick S&D. Like, we had some matches where we played like as a team, and others we just didn't like get our shit together. Don't know why. Don't ask me that. Oh well. I think this will be all for today. I'm not really in the mood to do an English commentary, so I'm going to talk a bit in Portuguese now for my Portuguese subscribers. So sorry. If you guys don't like to listen to me ramble on in Portuguese, just mute out the video and do put a little music on or whatever. Thanks for watching, guys. Take care. And e aqui de novo de volta, agora numa versão portuguesa melhorada, que não dava com vontade nenhuma de falar inglês para este comentário. O que eu tenho a dizer é sobre a EGL, muitos de vocês pronto, perguntaram-me depois que assim que voltei como correu, pronto, como correu não foi lá grande coisa, mas gostava mais de falar sobre o evento e sim as condições. Bah, acho que foi brutal. Por acaso lembro-me de receber muitas mensagens, inclusive no telemóvel e pelo Twitter, perguntar-me o que é que estava a passar, que acho que o Steam estava a correr muito mal. É simples, não sei se vocês todos sabem o que é o boot. É, por exemplo, quando se pega no IP de uma pessoa e usa-se um programa para atacar, por exemplo, o servidor. Não sei se explicar muito bem, mas é uma maneira de fazer com que as pessoas, que a internet caia. E houve muita gente, não perguntem a razão, acho parvo, mas que decidiram fazer isso na EGL. E, portanto, também, se não respondi às vossas mensagens pela Xbox Live, não foi mesmo por ser estúpido, mas agradeço muitas mensagens que me mandaram pelo Xbox Live, mas nós não podíamos mesmo enviar, assim, era obrigatório pôr-nos a aparecer como offline e não podíamos mandar mensagens, nem convites, nem entrar em parties de pessoas que senão estavam presentes na EGL. Porque se o IP voltasse a sair da EGL, porque eles tiveram de mudar o IP, iria ter a sofrer mais um atraso outra vez de uma hora, ou talvez mais, como um dos gerentes ali da EGL disse. Pronto, porque foi isso que acabou por acontecer de manhã, e os jogos começaram todos com 3 horas de atraso. Mas a quantidade de pessoas lá naquilo não estão bem a ver, era enorme, era cerca de 102 equipas só no Call of Duty. Multipliquem isso por 4 pessoas, mais os espectadores, mais as equipas da Allied Gears. Parecia um evento da MLG. Pronto, dizemos que parecia, mas no entanto não tinha nada a ver. Se parecia era só mesmo um aspecto, porque de resto regras, foi tudo uma confusão, mapas. Era suposto ter sido tudo Best of 5, mas nós nenhum Best of 5 chegámos a jogar, que é um bocado injusto para uma equipa que paga 300€ e nem Best of 5 joga. Ah, e o melhor foi no nosso jogo contra o Spain. Aparentemente tínhamos tudo controlado. E do nada dá o alarme de incêndio. Vai tudo abaixo. Vão todas as estações abaixo. Menos a estação onde nós estávamos a jogar.
que era a estação com stream. E então nós ficamos todos sem saber o que fazer, porque tecnicamente tinha tudo abaixo, estava toda a gente a evacuar o edifício, estava um alarme que não se calava a tocar e estavam a dizer que havia mesmo um perigo de fogo, que não era mesmo só fumo, era capaz de haver fogo. E portanto ficámos ali no impasse durante 1 minuto a jogar, não jogava, até que nos vieram dizer que tínhamos de parar o jogo. Acabei por parar o jogo. E depois estavam a dizer que tínhamos de sair do edifício. No entanto, ninguém queria deixar lá os astros nem nada. E acabámos por ter de arrumar as coisas. E assim estávamos a sair. Dizendo-nos que talvez pudéssemos ficar a jogar. Uma parvície, perdemos ali uns 15 minutos. Até que nos disseram: "Ah, sim, como só falta 5 minutos do vosso jogo, acabem isso agora." Então fomos os últimos no sábado a jogar. E o jogo acabamos por perder de uma forma estúpida. Fomos. Não jogámos concentrados, não jogámos a equipa e perdemos estupidamente. Se fosse best of 5 teria sido diferente, mas pronto, outra vez é uma parvície. Acho que isto é tudo o que eu tenho a dizer em relação à EGL, mas entretanto, assim, concluo, eu gostei, adorei o evento. Estive outra vez com um pessoal, pronto, que não via desde a boa. Os franceses, os espanhóis, os ingleses, tudo pessoal fixe. Também vim para lá uns americanos, mas eles eram mesmo as super estrelas daquilo tudo. E ninguém falava com eles, tinha tudo medo deles. Também tinha uma boa razão para ter, os gajos eram umas bestas. E pronto, foi assim a minha EGL. Falta cerca de 2 minutos para acabar o vídeo, menos, se calhar. Gostaria de terminar o vídeo então assim, a agradecer o vosso apoio por todas as mensagens que mandaram de apoio pelo StreamX lá na EGL. E nem imagino o vosso apoio no Steam então no primeiro jogo. Muito obrigado pessoal, a sério, significa imenso. Nós fazemos o melhor para representar a comunidade portuguesa lá fora. Esta vez infelizmente correu abaixo das minhas expectativas. Acima, não abaixo. Abaixo das minhas expectativas. Pronto, e peço desculpa, mas a próxima vez vamos fazer para não desapontar. Ah, e a próxima vez que posso, em princípio, já confirmar que vai ser num evento espanhol que é a Dreamhack. Em princípio, vai ser no final de setembro, 21 e 22, um fim de semana, se não me engano, em Valência. Portanto, outras equipas portuguesas que estejam aí naquela, vamos, não vamos, olha, essa é a vossa oportunidade. Primeira LAN internacional, querem melhor coisa que aqui o no nosso país vizinho. Sim, voos low cost para Valência há muitos. E acredito que o bilhete de equipa seja baixo pelo Covid da Dreamhack. Acredito que seja muito mais baixo que o da EGL. Portanto, é assim, pessoal, comecem a organizar as vossas coisas. Já têm a data 21 e 22, Dreamhack Valência. Nós, assim, não podemos levar ninguém connosco, mas podemos depois encontrar-nos lá no hotel, uma cena assim. E pronto. Muito obrigado por verem, pessoal. E tchau, tchau.